E aí galera, aqui é o FB e trazendo mais um vídeo de Grand Chase para vocês. Agora não é a beta e olha quantos servidores tem aqui. E tudo lotado, galera. Olha quantos servidores tem nesse jogo e quantos estão lotados, e a maioria estão cheios, lotados. Não dá para acreditar, mas como todos sabem, isso deve ser o hype. Então vamos ver daqui a umas semanas, um mês, se o jogo vai estar assim. Na beta eu joguei com a Elises, joguei um pouquinho com a Lyre, e aí eu joguei também um pouco com a nossa querida Army, que eu gosto muito, a limpa fase. E agora vou mostrar um pouco do Les, né? Porque a gente não tem outros personagens para mostrar, porque a Cog tá segurando todo mundo. Então vou mostrar o Les e começar a jogar com Les nesse lançamento de Grand Chase Classic. Vocês reconhecem essa voz? Busco vingança para me redimir. Prepare-se. Você não me incomoda mais do que um inseto. Pera aí, de novo? Você não me incomoda mais do que um inseto. Isso mesmo, é o dublador do Vegeta, o Alfredo Rolo. Eu acho que é isso, hein? Se eu errar, desculpa aí. Ou coloco o certo nos comentários. E o Les é muito estiloso e é como o título diz, Les, o ninja sombrio. Vamos lá, pera aí. Aí, ó, ele dá dois pulos, ele corre, ele dá uns ataques muito maneiros. Corte impactante! Corte impactante, pera aí, tem um corte fatal também. Fúria fatal! Fúria fatal. E o último skill dele, que é... Golpe final! Golpe final! Agora falta mostrar o quarto skill. E a dublagem tá zoada, mas é bom mostrar mesmo assim. Você não me incomoda mais do que um inseto. Bom pessoal, vamos lá, sem enrolação, um mercenário, a segunda classe. Não fique no meu caminho, verme. E eu gosto muito da provocação dele, olha só. Patético. Patético. Nossa, eu amo essa dublagem. E aqui ó, ele é bem ágil, né? Só que diferente do Les, ele não tem uma corrida, ele tem uns dashes, né? E os ataques dele são poucos. Olha lá. Eu gosto bastante dessa classe e aí ele tem esses dashes aqui, ó. Ele tem um dash duplo, que é muito bom pra matar os inimigos. Depois eu mostro ele em missão. Vamos usar o terceiro skill aqui. E o quarto skill. Jutsu das Sombras! Bom pessoal, vamos lá sem enrolação, Vingador. Busco vingança para me redimir. Prepare-se. Eu não gosto muito dessa classe porque eu não sei jogar com ela. Ela é excelente em PVP e um pouco ruim em missão. Então quem joga PVP gosta bastante dela. Ela usa umas garras aí, ó. Gosto bastante dela em missão porque ela vai pra trás dos inimigos, né? Olha lá. Primeiro skill pra mim é inútil, mas em PVP é muito útil. Eu gosto do segundo, que é o ataque sônico. Ele tem um dash pra cima e tem um dash pra baixo. E tem um dash pros lados também, olha lá. Ó. Ele faz umas sombras. É o cara fica doidão assim, ó, que nem eu tô ficando aqui, ó. E vai matando os inimigos na missão. E no PVP também. E vamos ao terceiro skill dele, que é bem da hora. Olha quanto golpe esse cara dá. E vamos ao quarto skill, sem enrolação. E bom pessoal, vamos à última classe do Les, o retalhador.
você já estava no chão antes mesmo de eu começar. Arraste-se, implore como o verme que você é. Arraste-se, implore como o verme que você é. Eu começar. Primeiro skill. Lâmina fantasma! Um pouco do combo pra vocês. Ele também vai pra trás do inimigo, olha lá, ó. E é que nem um ninja mesmo, que faz aquele jutsu do tronco, olha só. Olha lá, ó. Fica um tronco no lugar dele. Olha a agilidade do garoto. Isso aqui é um retalhador. Vamos lá, terceiro skill. E vamos ao último skill e o mais da hora de todos. Se você tiver ataque especial e crítico e dano crítico. Ele mata qualquer chefe na hora. E bom, pessoal, já mostrei um pouco das classes do Les para vocês, para ver o naipe do personagem. E vamos aqui escolher o nosso garoto. Isso, olha lá. Les, o ninja das sombras. Eu tô aqui com o Les, vou deixar alguns espaços de personagens, né? Porque, como eu falei num vídeo passado, eu quero deixar esse espaço para outros personagens. Tá, eu tenho que ficar meia hora aqui. Vamos ver o que mudou, o que não mudou. Olha lá, ó. A gente tem recompensas para novos heróis. Essa parte aqui que a gente vai completando mini missões e vai conseguindo prêmios, principalmente o VP. Os desafios, a maioria estão aqui. Desafio épico, tem os três. A loja não posso ir, eu tenho que ter um nível 30. Vamos ver aqui se mudou alguma coisa. O inventário parece a mesma coisa. Acessórios, o inventário tá o mesmo. A poção aqui, né, super importante. Vamos ver. Aqui os talentos. Eu tenho a impressão que tem alguns talentos que estão faltando, né? Tipo algumas esquivas, algumas coisas. Vamos lá, deixa eu ver. Desafio, mesma coisa. A loja. A loja não parece ter mudado tanto, né? Vamos ver alguns pacotes aqui. Que eu gostava na época. Aqui, ó. Vou mostrando alguns pacotes rápidos pra vocês. Busco vingança. Bom, vamos lá aqui com Les. O estranho desse combo é que ele dá uns 3 chutinhos, né? Eu ainda estranho muito esse combo. Que eu tô tão acostumado com o combo nível 2 que eu até estranho. Olha pra você ver como o Les é um personagem forte e rápido. Opa, volta aqui, vai fugir não, vem cá, vem cá. Pera aí. Vem. Não, pode ir, não. Nossa, é tão legal pegar os inimigos assim. E fazer isso! Nossa, detonei. Vem cá. Sinto o poder de minha bota. E agora? Isso. Ele também lança kunais, galera. Fúria fatal. Vem cá. Deixa eu tá nervoso, ai. Ainda bem que mudar na textura dele, porque ele tem uma cara de paspalho. O truque que eu indico pra vocês é usar, dar dois pulos, usar kunai, né? Ir pra trás dele e continuar atacando. Com pulo e kunai,
você consegue dar dano e ir pra trás do inimigo. Porque como a gente não tem esquiva, né? Forte impactante! Forte impactante! Bom, pessoal, né? Eu não vou fazer o vídeo inteiro de vocês me vendo jogando com LED começo. Porque eu já fiz com Elises e tudo. Estamos aqui prestes a conseguir a segunda classe. Eu só tenho que matar alguns monstros e vou conseguir o mercenário. E olha só como ele é, galera. Olha essa roupa. Vou mostrar ele um pouco pra vocês aí. Vou mostrar um pouco do meu Les também, como é que ele tá. Ele tem uns especiais muito maneiros, como esse aqui, ó, que é muito bom pra fugir de skills. E esse segundo skill que eu acho maneiro pra caramba. Eu tô aqui com essas adagas nada chamativas, né? E olha lá, ó o segundo combo que eu falei pra vocês. E olha o jeito que ele é rápido e sanguinário. E se você apertar o Z muito rápido, ele solta kunais, olha lá. Pera aí. Isso, olha lá. Viu? Bom, vamos lá. Deixa eu soltar um skill aqui. E esse skill desse bonequinho de palha aí, que eu chamo... É, o interessante dele é que ele pode se tornar muito forte. Como assim? Quanto mais inimigos você pega no skill, mais forte é o dano dele. É igual eu falei em outro vídeo, igual o impacto atordoante. Quanto mais inimigos você acerta com aquele skill, mais dano ele dá. Então, aí ó, vocês percebem que em momentos eu mato na hora e em outros não. Se você pegar muito inimigo perto do chefe, esse skill dá muito dano. Mas se você atacar o chefe sozinho, aí ele não funciona direito. Olha lá. E fora que você tem que estar bem perto, né? Porque o range dele não é muito alto. Vou matar aqui. Meu Les tá super irado, olha lá. E vamos matar essa chata aqui que fica teleportando, que eu não aguento mais ela. Olha lá. Viu? Esse skill não é super poderoso. Você viu que nela não funciona muito bem. Peguei, peguei! Safada. Deixa eu matar esse cara. Ele vai me encher o saco. Peraí, peraí, peraí. Você acha que vai fugir? Ah, junta aqui, junta aqui, junta aqui. Aí. Aí, ó. Por isso que eu detesto ela, cara. Meu terceiro skill é mó bom. E o cara me amaldiçoou. Tô quase morrendo. Uso uma poção aqui. E ela fica fugindo, cara. Nossa. Olha lá. Peguei, peguei, peguei. Toma, safada. Literalmente, né? Ela é uma fada. A rainha negra. Não, não vou deixar você respirar, não. Tô fazendo isso porque aí buga ela, né? Ela fica sem reação. Aí. Aí, ó. Quando pega todos os danos, aí sim faz diferença. Deixa eu ver se eu consigo derrubar ela de novo. Nossa, que demora pra essa tia morrer! Vem, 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 vem! Vou acabar no estilo! Aê! E bom, pessoal, vamos lá sem enrolação. Conseguiu o mercenário! Beleza! E vamos lá, né? Vou mostrar o mercenário pra vocês, que esse vídeo já tá ficando com um tempinho bom. Vamos ali, ó, meu Les todo paloso, sombrio, e eu vou usar, vou usar essa arma aqui. E vamos lá, vamos estrear esta segunda classe.
no Lago do Crepúsculo. Ó, ó a pose do cara. Todo malvadão, né? Patético. Jogar com ele é simplesmente frente Z. Porque, ó, dá muito dano. Se você ficar fazendo isso, feito um louco, olha o que acontece. Pera aí, deixa eu juntar o pessoal aqui. Aí, ó, ó, eu só fico nisso aqui, ó. E eu vou matando os inimigos. Você vê que os ataques dele é bem mais potente que a primeira, né? Bom. Jogar com eles, galera, é basicamente isso, ó. Frente Z. Pera aí. Nossa, eu ainda errei, Vesco. Olha lá, ó quanto dano eu tô dando. É claro que no meio das coisas a gente leva um combinho, né? Vem cá. Fúria da lâmina! O problema é que esse combo ele joga muito pra cima, né? Os inimigos. E se você dá frente Z no ar, ele dá dois ataques. Então é uma classe bem ágil de ataque. Olha lá, eu só fico assim. Quando tem bastante inimigo. E vamos lá, pessoal, sem enrolação, né? Que eu já mostrei a classe pra vocês, né? E, bom, pessoal, é isso. Espero que tenham gostado de mais esse episódio do Les O Ninja Sombrio. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo nas suas redes sociais e ativar o sininho, beleza? Obrigadão a todos que assistiram por aqui e nos vemos na próxima! Falou! We'll be right back.